Caraca, eu tô falando mutado! Olha quanta gente falando que tá mutado. É, eu sei, eu sei, eu sei. Tô sabendo. É triste. Também, eu também fico triste quando isso acontece. Fiquem tranquilos. Tô acreditando nisso, mano. Falei tantas palavras bonitas aqui, tá ligado? Tava falando pra vocês. Toda vez que eu matar alguém, a gente tem que usar o berrante. Vamos ver se a gente consegue. Mas tem horas que não dá pra matar, tá? Foi isso que eu falei. Falei pra vocês de ser mal criado que eu tava mutado. Não tá mutado nada. Vocês que tinham desligado o áudio. Bando de maluco. Vocês deixam de ser maluco, viu? Um negócio. Não aguenta. Não aguenta vocês. Nível de desumildade. 3 milhões. Acabei de ver ali, ó. Entrou dentro da... Vamos lá dar uma verificada? Só dar uma finalizada no loot aqui. E você... agora sim. Olha o que eu vou fazer. Tem que fazer isso aqui, ó. É isso que a gente faz. A gente vem aqui. Agora. Tem o kit. Vai usar o kit? Pula, boneca. Meu, essa. Que pena! Tava fingindo ser tijolinho, tava. Morreu. Que triste. Caraca, meu material! Oh-oh. Pânico. Tem um momento pra entrar em pânico, é agora. Por que eu levei dano? Ah, de queda. Cara, cadê o material desse povo, mano? Eu vou usar por causa de 2 de vida. Tá? Ou sim. Ah, o medkit tá lá atrás! Vocês nem pra lembrar, mano. Cara, eu falo, chat inútil. Vamos usar o medkit lá atrás. Se é que não roubaram, né? Lembrei sozinho. Caraca, olha, vou pegar aquele baú rapidinho. Tem um potinho ali. Ah, beleza. Ah, tá. Cara, não quero jogar de K, não. Acabou de jogar uma de K. É, o que, que eu ia falar? Eu esqueci o que eu ia falar, mano. A gente tem um sub novo! Clayton! É isso mesmo, Clayton John. Foi mal, Clayton. Desculpa a demora pra ter ido aí. Thank you very much, mano. Seja bem-vindo ao Team Patriots. My friends. Vamos ver se tá aqui o nosso kit. Devidamente no local onde deixamos. Ótimo.
Daqui a pouco eu vou ler o que vocês mandaram, tá, galera? Vamos jogar aqui, eu vou lendo algumas coisas. Berrante, o Berrante! O Berrante! Calma aí, vou mandar outro. A gente matou dois, né? A gente vai lá agora. Tô indo buscar kill, moleque! Prepara! Spiderota! Eu ouvi barulho aqui. Meu Deus, tô errando tiro, hein? Não dá dano, cara. Meus tiros não dão dano. Puxa! O Berrante! Patriota aí do gado. 10? Nossa. Bora. E o material? Fala pra nós. Onde é que fica? Como é que se farma assim? Fala pra mim. E cadê todo mundo, cara? Caraca. Patriota mezenga. Pô, mas eu errei um tiro nesse cara aí que não... Não é muito natural, não, viu, de se errar. Bom. Eu acho que era bom a gente subir aqui pra olhar aqui em cima, mano. Quem é que tá vindo lá de parque? Ninguém vindo de parque. Tudo muito calmo, sabe? Tá tudo muito calmo. Chama o rebanho. Vou matar mais alguém. Porque a coisa ficou tão tensa ali dentro que eu esqueci que a gente tinha que tocar o berrante toda vez que a gente... É o berrante o nome disso aí, não é não? Toda vez que a gente... Matasse alguém. O problema é que a nossa comp tá bem... Bem ruinzinha pra longa distância, cara. Ih... Acho que não tem ninguém aqui em cima, não. Morreram mais duas pessoas, cara. Tá, um cara teleportou daqui. Vou quebrar essa, não. Ah, aquele brilho ali parecia que era alguém construindo, mano. Maçã. Uns negócios aqui em cima. Ah, por que que tem tanta construção alta assim? Tá, morreram mais dois sem eu nem ouvir. Será que aquele baú ali é uma trap? Eu controlo. Eu sei que vocês querem ir na trap, mas calma. Tá igual o Serjão Berranteiro. Esse aí eu conheço. Ah, aquilo ali pisca, mano. Eu não sabia.
Eu quase não vim aqui olhar como é que tá isso aqui. Nunca parei pra olhar, sabe? Calma aí, o potão aquilo ali? Alguma SMG melhor? Essa aqui. Tss, 11. Pump melhor. Ok. Tá, alguém passou por aqui, mano. Tá recente. Tá recente, a cena do crime tá recente. Aí, Wellington, eu vi que tu ganhou. Obrigado pelas estrelas, mano. Thank you very much, finalmente ganhou as estrelas. Opa! Opa, ouvi tiro se eu não ouvi. Ali, ó. Ok. Ai! Vai eu e você, mano. Falta de ar aqui agora mesmo. Ah, mais uma. Toma o pote, mais uma. Matamos dois. Meu Deus. Essa foi muito boa. Ele ia continuar construindo, mano. Nossa, isso aí levou aquela aula famosa. De graça, assim, for free. Cobrei nada. Foi cobrado nada dele. No, essa foi muito boa, mano. Eu nunca vi um negócio desse. Sério, eu nunca vi um negócio desse. Cara, foi muito boa. Cagou. Dança. Tchac, tudo. Dragado. Tchac, tu. Morreu. Ah, é, né? Tava esquecendo. Tava esquecendo. Ei, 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 oi, oi.
It is real. Tem alguma... MC Patriota? Não acredito que eu li essa porcaria, viu? Ah, MC Patriota, foda. Vou botar só mais uma estrutura aqui. É dele essa? É. Cantando que sabe, vai pro inferno. Ah, uma só, mano. Opa, vive. Caraca, mano, mas o que que tá acontecendo com esse povo? Donde está o player? Eu não sei onde está o player. O player is unknown. Não atira em mim, não. Cara, faltou o Berrante? Falou. Ainda bem que vocês falaram. Quase que a gente perdeu essa partida. Se não toca o Berrante, a gente ia perder. Alguém tá naquela casa, mano. Eu tenho certeza. Olha lá. Pode mandar. Vai, moleque, solta.
ao Window Hunt, ladies and gentlemen. Yeah!